Fala, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim, que todos estejam bem, né? Continuem adotando medidas aí do coronavírus, de prevenção. Sejam bem-vindos ao nosso canal Manejinha, estou aqui para ajudar vocês, né, nas resoluções das questões do Enem. Galerinha, vale lembrar que ainda está acontecendo o período aí de inscrições para o Enem, né? É só vocês acessarem a página aí do participante do INEP. E ficou lindo a apresentação, o teaser aí do nosso canal, né? Espero que depois todos vejam e ficou muito bonito. E a gente está disponibilizando aí para vocês aí várias questões para ajudar vocês. Bom, galerinha, vamos falar um pouco de coronavírus, né? Infelizmente é o assunto mais falado no momento nessa pandemia, né? Que é uma realidade que está acontecendo e o Brasil está em segundo lugar, com o maior número de confirmados no mundo. Então, é uma situação bem preocupante mesmo, né? A respeito disso, a gente vai passar para vocês. Vocês sabiam qual que é a diferença entre endemia, pandemia, surto e epidemia? Bom, inclusive caiu uma questão no Enem sobre isso, né? Então muita gente ainda não sabe a diferença. A gente vai falar aqui para vocês a diferença. Inclusive, como eu disse, caiu uma questão no Enem de 2011 sobre isso. É, infelizmente, uma realidade aí que a gente está vivendo. Então é um assunto aí que é bem importante ser abordado para vocês. Olha só. Créditos ao site S Saúde, né, da Unifesp. Telesaúde de São Paulo. Então, vou deixar linkado depois o link aí do site para vocês. E olha só, tem um panfletinho, né, falando o seguinte, né? Qual é a diferença, né? Então tá, surto é um aumento repentino do número de casos dentro do limite muito restritos ou de uma doença específica. Epidemia, quando há um aumento do número de casos de determinada doença muito acima do esperado e não delimitado a uma região. Endemia ocorre com certo número de casos da doença controlada em determinada região. E pandemia compreende um número de casos de doenças acima do esperado, afetando vários países e continentes. Ah, mas como assim? Olha só, aqui é interessante que deixa detalhado sobre cada caso específico aí. Olha só, o seguinte. Então tá, vamos lá, né? Qual a diferença entre surto, epidemia e pandemia? Surto. Na verdade, o surto, ele acontece quando há um aumento inesperado do número de casos de determinada doença. Então, vocês vão ouvir muito falar sobre isso, né? Sobre as diferenças aí, olha só. Em uma determinada doença em uma região específica. Em algumas cidades, vamos supor que no caso a dengue, né, por exemplo, é tratada como surto e não como uma epidemia, pois acontece em regiões específicas como o bairro. Então, aqui no caso, surto é uma quantidade específica, numa cidade ou num bairro, de menor quantidade, né? Não é uma coisa alarmante, né? É preocupante, mas é pequeno, específico, naquela cidade, naquele bairro, certo? Aqui. Vamos falar da endemia, depois eu vou passar para a epidemia. Olha só, endemia. No caso, a endemia não está relacionada a uma questão quantitativa. É uma doença que se manifesta com frequência e somente em determinada região de causa local. No caso aqui, por exemplo, a febre amarela, por exemplo, é considerada uma doença endêmica da região norte do Brasil. Então, é de um estado, digamos assim, né? Naquela localidade ali, naquele estado, no caso, seria uma endemia, né? Na região norte do Brasil, como exemplo aqui a febre amarela. Então, seria aí uma doença aí em um estado, numa região específica, diferente do surto, a endemia já é em uma região, né? Podemos comparar aqui na região norte, né? No estado. Agora, a epidemia, gente, o que que acontece? No caso do Covid-19, do coronavírus, começou como uma epidemia, né? No país, no caso foi na China, em Wuhan. Então, começou numa região, né? No, no começou começa assim com um surto, depois se transforma em uma epidemia, né? A evolução das doenças, no caso da Covid, foi uma evolução aí gravíssima pelo fato de começar com surto, né? No caso depois virou uma epidemia, no caso epidemia. No
caso, uma epidemia. Então, foi no país da China. Aí já se tornou algo mais alarmante em vários estados, né? Olha só, epidemia irá acontecer quando existir a ocorrência de surtos em várias regiões. A epidemia a nível municipal é aquela que ocorre quando diversos bairros apresentam certa doença. A nível estadual, ocorre quando diversas cidades registram casos. A nível nacional, quando a doença ocorre em diferentes regiões do país. Exemplo, em fevereiro deste ano, 20 cidades haviam decretado epidemia de dengue. Então, no caso, são vários estados de nível nacional, né? Vários estados aí são contaminados com uma determinada doença e vira nível nacional. Pandemia, gente. Por que que pandemia é grave? Olha só, a pandemia já é diferente de todos. Já é quando a doença aí evolui para algo mais agravante, né? Mais alarmante. De uma epidemia, se transforma assim em uma pandemia. Uma epidemia, lembrando, pode virar uma pandemia. Foi o que aconteceu com o Covid-19. Olha só, a pandemia é em uma escala de gravidade. É o caso dos piores dos cenários, né? O pior dos cenários. Ela acontece quando uma epidemia, né, no caso, se estende a níveis mundiais, ou seja, se espalha por diversas regiões do planeta, vários continentes, vários países, né? Em 2009, a gripe A, né, H1N1, ou a gripe suína, passou a ser uma epidemia para uma pandemia. Foi o que aconteceu com o Covid também, quando a Organização Mundial da Saúde, a OMS, começou a registrar casos nos seis continentes do mundo. Em março de 2020, o Covid-19 também passou de epidemia para uma pandemia. O que aconteceu? Saiu da China, né? E passou a se tornar uma pandemia de nível mundial. Por isso que, gente, vamos continuar fazendo aí nossas medidas de prevenção, porque infelizmente, né, esse vídeo está sendo gravado dia 24 de maio e o Brasil está em segundo lugar do país, né, dos países, né? Infelizmente, isso é preocupante, porque ele está em segundo lugar dos países de maiores números de casos de confirmados por Covid, né? É só perde para os Estados Unidos, que os Estados Unidos está em primeiro lugar, mas em segundo lugar não é uma posição muito alarmante, né? Então a gente vamos fazer a nossa parte, nos cuidar direitinho, viu? Fiquem em casa quem puder. Vamos tomar as medidas aí de higiene para isso acabar logo, né? Para o Brasil sair dessa posição aí de segundo lugar de maiores casos confirmados, né? Porque é uma situação preocupante, sim, né? Mas vamos cada um fazer a nossa parte aí, né? De conscientização contra essa pandemia aí desse vírus. Beleza? Vamos falar agora sobre a questão do Enem. Olha só, que interessante sobre isso, né? Inclusive caiu no Enem de 2019, né? Créditos ao site educação.globo, né? Eu vou deixar aqui para vocês, depois linkado aí. Olha só, essa questão fala exatamente sobre isso, do Enem de 2019. Tem um mapa, né? De 19, não, gente, desculpa, do Enem de 2011, é a questão 64. Tem um mapa aí, no caso 2011, 64, então foi o primeiro dia. Essa questão eu acho que é de ciências. Deixa eu ver aqui. De ciências humanas? Eu não sei aqui se é de humanas. Por que que só tá falando questão 64? Porque eu peguei dessa fonte. Mas me parece, deve ser humanas ou 45 ou. Ciências da Natureza, se não me engano. Porque era no Enem de 2011, então não era mais junto aí, é porque era assim, era dividido, né? É para quem não sabe, Ciências Humanas, Ciências da Natureza e depois era Linguagens, né? E Códigos e Matemática. Então era diferente já agora como tá. Mas enfim, vamos à questão interessante porque fala exatamente sobre isso, né? E olha que aqui era sobre a febre amarela, então, ou sobre a malária, desculpa. Para vocês verem então como tá perto da realidade, infelizmente, agora do mundo, né? Do país aí, do Brasil e do mundo em relação à Covid. Então, essa questão aqui tem muito a ver para vocês saberem a diferença aí, classificar aí as diferenças, né? Que é importante vocês saberem a diferença de surto, né? Epidemia e endemia, para aí
Para vocês já terem mais a consciência de qual a diferença entre os quatro, porque muita gente confunde ainda, né? É qual a diferença aí. Olha só, aí tem o um mapa, né? Olha, o um mapa dos continentes, dos países, e tem as áreas onde ocorre a transmissão de malária. Aí tá assim, em cinza, né? Áreas com risco limitado e áreas sem malária, que é esse quadradinho, esse retângulozinho branco. Aí eu pergunto o seguinte, olha só, o mapa mostra a área de ocorrência de malária no mundo. Considere sua distribuição na América do Sul. Cuidado com a pegadinha, olha só, na América do Sul. A malária pode ser classificada como A, endemia, pois se concentra em uma área geográfica restrita nesse continente. B, peste, já que ocorre nas regiões mais quentes do continente. C, epidemia, já que ocorre na maior parte do continente. D, surto, pois apresenta ocorrência em áreas pequenas. Ou é pandemia, pois ocorre em todo o continente. Pause o vídeo, vamos ver se vocês vão conseguir fazer aí. Galerinha, pausar o vídeo? Olha só. Sim, é pegadinha. É endemia. Quem marcou a letra A acertou. Por quê? Porque ela se concentra em uma área geográfica restrita desse continente. No caso aqui, se a gente for olhar, aqui está perguntando, considerando sua distribuição na América do Sul. Então a gente não está falando dos outros países. Olha só, tem outros que estão riscados aí em cinza escuro, mas a gente está falando especificamente da América do Sul. Então olha a pegadinha aí. Né? Se você for analisar a América do Sul, os outros países aí, né? Os outros continentes aí, os outros países aqui no caso, estão em branco. Então, não é especificamente no continente. Então, a gente não pode dizer aí que seria uma pandemia, porque não é todo o continente, né? Então, vamos tomar cuidado. No caso, o Covid-19, infelizmente, é uma pandemia, é no mundo, né? No continente. Aqui, especificamente, está falando sobre a América do Sul, considerando distribuição na América do Sul. Então, a gente esquece os outros países aqui, é como se tivesse uma linha imaginária. Vamos focar no continente aí americano. O que que acontece? Reparem que a parte cinza escuro tá só aqui nessa região aqui do Brasil, né? É norte, olha só, né? Mais em cima. Então, se a gente for analisar aqui, está aí mais restrita nessa área aqui, né? Então, olha só, peste, já que ocorre nas regiões mais quentes. Não, né? A gente não pode classificar como peste. Epidemia, já que ocorre na maior parte do continente. Olha só a pegadinha. Né? Epidemia, no caso, seria, como a gente acabou de estudar ali, em várias regiões do estado, né? Do estado de uma nação, né? No país. Então, aqui não é uma, a gente não pode classificar como uma epidemia, porque está só numa região específica. Desculpa, gente, houve um erro aqui. Só está numa região específica aí do país, né? No caso, a região aí em cima, olha só. Vocês podem notar aqui a região norte, então tá mais em cima. Então não tá em todos os estados do país, né? Então surto tá, epidemia, né? Não é epidemia. Surto apresenta, pois apresenta ocorrência. Também não é um surto, porque ele não tá. Desculpa, tem que colocar aqui no silencioso. Surto não pode ser surto, porque ele não tá numa região pequena, né? Se vocês forem analisarem, tá na região norte aqui, pega a região norte completa. Então não é um surto e nem uma pandemia, porque não tá em todo o continente, tá numa região específica. Então sim, por isso que a malária aqui no caso é uma endemia, né? Reparem aqui, ó, a malária na América do Sul é considerada endêmica pelo fato de estar restrita nas regiões pré-determinadas. No caso aqui, a endemia difere da epidemia por ser caráter mais contínuo e restrito em uma determinada área. Então, tá somente numa determinada área, não espalhou para os outros estados aí, certinho? Então, cuidado, gente, com as pegadinhas. Eu quis trazer para vocês exatamente essa questão, pelo fato, né, de infelizmente a gente estar tá vivendo essa realidade de pandemia. Então, para a gente saber diferenciar aí o que que significa cada coisa, né? A diferença de surto, de epidemia, de pandemia, o que que um pode levar a outro, né? Então, um surto pode levar a uma endemia? Sim, um surto leva a uma endemia. Uma endemia pode acontecer, né? Aqui no caso, não, porque ela está específica em uma área, né? Mas uma epidemia, né? Se tratando de uma endemia, se uma endemia virar uma epidemia,
uma epidemia, no caso, vários estados, foi o que aconteceu com a China, pode sim se transformar em uma pandemia. Então, é uma sequência de fatores, né, de estados, de casos de contaminação da doença, que pode evoluir a esses quadros. E, infelizmente, o quadro mais grave, né, que é o que o mundo está vivendo, né, é o de pandemia. Então, para vocês saberem diferenciar a diferença, né, entre esses fatores aí, o que é surto, pandemia, endemia, certinho? Bom, espero ter ajudado essa questão aí para vocês. Né? Espero que vocês tenham entendido um pouco da diferença entre esses quatro. E te vejo aí nas próximas questões do Enem, né? Espero estar ajudando vocês aí, certinho? E não se esqueçam de fazer a parte de vocês, né? Se Deus quiser, vai acabar esse vírus aí. É, a gente vai conseguir vencer isso daí juntos, tá bom? Fique em casa, faça a sua parte. É, vamos continuar adquirindo conhecimento e cada um aí faça a sua parte, beleza? Te vejo aí nas próximas questões do Enem. Né? Não se esqueçam de acompanhar aí também no nosso canal.